Gente, que dia corrido, meu Deus! Acabei de fazer a compra e o tempo fechando para chuva, gente. Pensa num tempo de chuva, mas graças a Deus nós estávamos precisando muito. Gente, estamos iniciando mais um vídeo aqui, ó, de compras. E hoje nós estamos indo fazer compra em família, ó. Hoje nós viemos de caminhão, gente. Nem mostrei pra vocês. Mas depois eu vou mostrar na hora que a gente vier abastecendo o caminhão. Que hoje nós viemos fazer compra do mês e minha filha veio fazer a compra da pizzaria também. Aí é isso aí, gente. Bora lá pra mais uma compra com a gente. A promoção hoje é R$3,99. O café Três Corações continua. R$4,29. Eu gosto de tubaína também, amor. Eu gosto de tubaína também. Vou pegar desse daqui. Essa promoção é por Porto Central. Não deixe de conferir e aproveitar. 39 de 1,5 litro. O Matheusinho tá ajudando ela. Eu já vi ele tocando bares, estão conversando. É bom que ela não vem sozinha, né, amor? Já. Feijãozinho. Quatro feijãozinhos. Esse aí mesmo, amor, que eu gosto. Ó, mas o União tá R$15,69, amor. Ele é muito grosso. É açúcar, é doce também. Tá bom. Feijão? Sim. Nossa. R$7,98. Vou levar na Conda mesmo. Amor, espera aí, amor. Tô com hoje. Gente, eu vou mostrar pra vocês aqui que o amor pegou o suco Tang. E tá 99 centavos cada. Em cima, não tem. Sejam bem-vindos, uma excelente tarde para você. Obrigado pela preferência. Já estamos de volta com o Mato de Jones para você. Ixi, furou o suco. Você que acabou de chegar. Grande tomate que é o 1,29. Café Melita tradicional ou não está forte. Vou levar esse aqui, gente, ó. Gente, vou levar desse pequenininho aqui também, ó. 1,29. Manteiga, alumínio. R$5,49. Levar um desse aqui, ó. R$3,49. Amor, coloca essas coisinhas miudinhas dentro que facilita bastante. Lembrando que nós temos a nossa cafeteria. Tá na cafeteria, no momento de almoçar.
subiu o sabonete. Vou pegar desse aqui mesmo. Desse 29, desse Francis. Troquei para o maior. Amor, esse aqui tá na promoção, ó. Mas ele é de folha. Ah, é de 30. Esse cai bem rapidão. Esse de 60. Mano, esse leva de 30 aqui. Nem pegou o sabão em pó. É, se ela pegar um, já facilita pra nós, que já ajuda mais, né? Vamos ver aqui. Excelente tarde para você, muito obrigado pela preferência. Hoje nós estamos aqui ao vivo do maior atacadista do Brasil, trazendo para você as melhores promoções. E hoje, com certeza, é uma coisa de verdade aqui no Atacadão. Você tem que chegar. Muito obrigado pela sua preferência. Está tudo muito barato. Até esse desse. Dá 36, ainda quase o valor do... Não, sem chance. Vamos. Muito caro, amor. Tem coisa que você tem que ir dando uma controlada. Não dá conta, não. Vou pegar um desse aqui. Um, dois. O IP tá 7, IP grande. Esse aqui. De 99. Dá uma olhada aí. Dá uma olhada aí. Faça aí de lado, amor. Nem olha, amor. Gente, olha a diferença, 1,28. Eu não gosto desses daqui, mas eu vou levar desse por conta mesmo do preço. A diferença é muito grande do que eu levo. Olha o que eu costumo levar. Muito caro, gente. Não tá dando. Vamos lá, de promoção. Vou levar essa esponjinha aqui, ó. E vou levar também um Bombril. 49, ó. Não, nem esse não. Esse aqui, ó. 1,95. Não vai valer nada, não. Quanto ao lá, decidir da menina lá, com água verde lá? O água verde? Ai, tem que ver, amor. Não sei, tava, amor, procurando você, você não viu ela te chamando lá? Gente, continuando aqui, ó. Um pacote de papel higiênico que vem com 12. 3 amaciantes girando sol. Eu gosto bastante desse amaciante. E o preço tava assim bem mais acessível também. Um pacote dessas esponjas aqui, gente, da Scott Pry. Uma esponjita dessas de banho, ela vem com 3. Eu não recordo quando eu comprei dessa daqui, gente, mas dessa vez eu peguei dessa. Um Presto Barba. Um kit de escova com 3. Uma acetona,
Gente, isso daqui, isso aqui é muito bom em termos de cheiro. Eu tenho, particularmente, eu tenho bastante medo de usar, porque antigamente eu só usava desse daqui. Porém, eu tive um problema bem sério no vaso sanitário do meu banheiro. Que esse negocinho aqui, gente, acabou caindo e a gente não percebeu. Nossa, mas deu um trabalho, gente. E eu só uso das pastilhas. Quem me acompanha aí no canal vê que eu só uso daquelas pastilhas. Porém, gente do céu, vocês viram aí que eu gravei dentro do mercado, né? A diferença gritante de preço. Então, vamos por mais em contra. Peguei aqui, gente, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 11 sabonete. Aí eu dei uma variada desse Francis. Peguei do azulzinho, do branco, do roxinho. E peguei Lux também. Um rosa e dois brancos. Dois creme dental desse Colgate aqui. Desse de 180 gramas, que é maior. E peguei também um desse daqui de 90 gramas da Sensodyne, gente. Que foi uma recomendação da minha dentista. Também três pacotes de sabão em pó. Peguei o brilhante esse mês, gente, porque também o Omo tá... Meu Deus do céu! Esse daqui, ó, é desses pacotes família aqui. Então, eu peguei desse aqui, ó, combate ao mau odor, que é pra roupas coloridas também. E peguei dois desse aqui, que é o tradicional, gente. Todos também... Tamanho família. Um antitranspirante desse Monange. Peguei esse Veja aqui, gente, ó. De... Ai, onde que marca aqui, hein? Eu não sei quanto... Ah, aqui, ó. 2 litros, gente. Peguei um desse de 2 litros. Peguei também um desinfetante também desse Pinho Bril. Um acendedor, né, pra nossa fogueira santa, que esse aqui é muito bom. Acende, que é uma belezura, ó, fogueirinha santa ali, ó. Um Veja, não comprei desengordurante porque eu ainda tenho alguns produtos. Detergente, gente, eu peguei o Limpol, então eu peguei 3, 6, 7 detergentes. Peguei um Pantene, porque na compra passada eu comprei de criança, o Matheus ficou bravo, que ele não é criança. Peguei um Veja desse limpeza pesada aqui. Um pacotinho de Bombril. Um lava-louça, lava-roupas, quer dizer. Um sabão líquido, por conta das roupas pretas. Gente, esse aqui eu peguei. Porque eu achei muito cheiroso. E minha prima falou tanto desse creme. Eu peguei um desse daqui. Então, eu peguei, gente. Não sei ainda quando que vamos usar, no que iremos usar. Mas eu peguei, porque eu achei cheiroso. Peguei uma bandeja de ovo também. Tá 15 reais, gente. Subiu bastante. Produtos de limpeza, gente. Foi isso que eu peguei. Tá? O que não tem aqui, como eu já falei, é porque eu tenho ainda bastante. E é isso aí, galera. Hoje, por enquanto, durar o estoque. Lembrando que só tem esse carrinho. Pegar uma pipoca dessa aqui, Pinduca, R$3,39. Promoção mesmo. 15, embalagem econômica. Vou pegar uma dessa daqui, ó. Pra completar o vidro em casa. Ah, farinha não precisa. Eu vou levar um fubá. Esse daqui. Amor, eu acho que farinha a gente não precisa, tá? Batata palha. A gente pega uma da FIA depois. E hoje, R$2,99. Ah, mas eu quero uma Coca-Cola. Tem uma Coca-Cola na promoção também. Vamos ver aqui. Que geralmente eu não consigo pegar nada.
muito difícil pular. Bacon da pizzaria já vai ajudar bastante. Tem um arroz com um tempero. 4 óleos. A air fry que ela falou que dá? Ah, ela disse que eu posso escolher. Gente, olha o preço que tá o óleo. Leite condensado. 4, 3,79. Piracanjuba 3,99. Marajoara 4. Nossa. R$1 no leite moça de diferença, hein? Esse daqui. Nossa, pega. Aqui, ó. Tem as caixas muito amassadas, amor, ó. Essa tá boa. Essa tá boa. Vou levar essa aqui. Nossa, como tá com caixa amassada? Ó, é. Essa tá boa. Eu vou levar 4. Daquele atum que eu peguei aquele dia pra fazer com salada, amor, amei. Quanto você pegou? 4. Piracanjuba? Vou levar do Lidl. Não, amor, peraí. Ó, esse aqui é de com quase de menos gordura, amor. Esse aqui é o normal, ó. Como que é, ó? Ah, não, esse aqui é o Italac. 299. Amor, vamos levar o líder que tá mais barato. E é bom do mesmo jeito, amor. É, tá. Nossa, dá pra levar. Gente, eu vou trocar. Vou tirar com a ajuda esse mês. Qual a diferença? Gente, vai esse aqui, ó. Esse mês também. Três. Vou pegar azeitona agora. Vou pegar. Esse aqui é o miojinho. Olha lá, vai lá. Esse daqui eu não vou levar. Eu também não gosto. Não vou pegar mais não, filho. Você quer de galinha? O de carne é mais gostoso. Esse aqui também é gostoso. Vamos lá, pomarola. Ah, não vou pegar pomarola. Eu quero. Mas eu quero. Não tem do que eu gosto. Manjericão. Vou pegar o pomarola, gente. Vou pegar 2 pomarola. Vou pegar 2 tarantela também. Mudança de percurso. Vou trocar aqui, ó. Eu gosto desse quero tradicional. Ele não tinha lá. E ele tá R$1,29. Tá mais barato ainda. Então é esse que eu vou levar. Esse tá na promoção. Tô fazendo uma troca ali, amor. Não tava encontrando esse, mas aí eu encontrei ali quase R$1 de diferença. É esse que eu vou levar. Ave Maria. 3,59. Nossa, esses dias. Levar mais um espaguete. 3,59. Levei um tão gostoso. É só achar. Esse é o Atacadão, trazendo de tomate do grande. Gente, pensa no mercado que tá lotado. Um desse. Vou pegar um desse. De chocolate.
trabalhar isso daqui, R$1,69. Nossa, essa aqui é 120, deve ser gostoso, hein? Olha essa batata aqui, ó. Acho que essa aqui, batata frita, tá na promoção, gente, ó. Tá 14, né? Vou levar essa mesmo, gente, que tá 14,59, tá na promoção, vou levar essa. O Mor tá aqui escolhendo os bagels. O bagel tá variando muito de preço, gente, ó, 28, 25. Ó, ele pegou uma peça aqui que tá 28, né? E uma outra peça de 21. Enquanto isso, eu vou pegando ali as carnes. 6,49, tá? A coxa é sobre coxa. Deixa eu ver se não tem dorso. Ah, é dorsal, gente. Observe bem isso quando vocês for comprar, tá? Dorsal não é bom. Ela vem com aquele pedaço da coluna. Então vamos pegar uma outra. Coxa sobre coxa, cevale. Vamos ver outra. Gente, vou pegar a coxa sobre coxa da Copacol, que ela tá saindo 8,49. Então eu vou pegar dela. Nossa, os pacotinhos estão tudo pequenos. E o filé de peito tá 12,59. Vamos pegar aqui a margarina. Ixi, é pra pegar um potão grande. 14,59. Banho eu não vou levar, porque a filha agora pega da pizzaria. Eu vou deixar pra pegar lá. Olha, tá com queijinho em promoção. É ricota. Gente, vê se eu aguento aqui lá dentro do caminhão, ó, esperando nós. Ela terminou a compra dela primeiro que nós. Agora vamos abastecer. Hã? Bom de caminhão. Nossa, de caminhão é mais sossegado, não é, filha, pra abastecer? Cabe até você. Além de caber a mercadoria, cabe você dentro. Não, é muito melhor. Nem se compara. Porque aqui, ó, o nosso é tudo fardinho, é tudo sacola também. É só ir colocando a sacola aí, boa, ó. Dois mil anos depois. Gente, então vamos começar aqui. Deixa eu tirar esse pacote aqui, porque já está aberto. Então vamos lá. Eu peguei dois pacotes de arroz de 5 quilos desse Abe aqui. Eu acho ele bem gostoso. Peguei também, gente, ó. Pegamos um açúcar União. Eu geralmente eu uso aquele Alto Alegre, mas esse aqui tava na promoção. Falei, é esse mesmo. Um pacote de farinha de trigo de 5 quilos. Um guardanapinho desses aqui, ó. Essas toalhinhas aqui de papel. Uma dessa toalha de papel aqui, ó. Extrato desses molhos de tomate aqui, ó. Eu peguei 4, gente. Desse quero aqui. Eu ainda tenho da compra passada. Mas a compra passada eu comprei de manjericão e de... Ah, esqueci um outro lá. Ai, eu já enjoei, gente. Um pacote de Hellmann's desse de 1 quilo. Eu abri um de 1 quilo essa semana. Peguei essa massa de bolo aqui, ó, Itaiquara. Os produtos é muito bom. Eu nunca comprei o bolo, mas peguei uma só, gente. Peguei também, ó, macarrão. Eu peguei desse espaguete aqui, ó, com ovos. Eu peguei dois espaguetes. Um desse Ave Maria. Um desse penne e um desse de parafuso aqui.
Então, macarrão eu peguei 3, 4, 5. E mais uns pacotinhos de miojo, gente, ó. Eu voltei com a marca Nissin. Peguei 1, 2, 3, 4, 5. Era 6. O meu marido já fez um ali pra ele comer enquanto eu estava na igreja. Peguei um pacotinho de amendoim, porque eu quero fazer canjica, mas eu esqueci de comprar o milho da canjica. Tudo bem, depois a gente compra. 2 pacotinhos de milho de pipoca, desse da Pinduca aqui, ó. 2 pacotinhos desse. 3 pacotinhos de feijão. 1 pacotinho de fubá, desse fubá mimoso aqui, de 1 quilo, ó. Aqui eu comprei 1, 2, 3, 4. Eu comprei 5, gente. 5 bolachinhas dessas traquinas. 3 dessa daqui, ó. As crianças gostam bastante dessa de mousse de chocolate aqui. 1 dessa daqui, que eu não conheço, mas peguei essa. Peguei uma bolachinha dessa daqui. Não peguei bolacha de sal, não peguei bolacha doce. Eu tenho ainda bastante bolacha da compra passada ainda. Então, não precisou comprar esse mês. Peguei um... Aqui, gente, um extrato, ó. Elefante. De 1 quilo. 2 pacotes de café. Desse 3 corações extra forte. Voltei a usar, gente, porque o outro não tava encontrando. É, milho verde, eu peguei... Ah, tá aqui, ó. Peguei 3 latas, gente, ó. 1, 2, 3. Peguei 2 atum sólido, que é esses aqui, ó, em pedaços, assim, ó. Que é muito gostoso. A gente gosta de salada de atum, fica muito gostoso. Uma caixinha de caldo de galinha. 2 pacotinhos desse Santa e de Virgens aqui, dessas bolachinhas pra colocar no cantinho do café, muito gostoso. Um já tá aberto aqui, gente, ó. E esse daqui também. Um papel alumínio. Sazon. Peguei 3 Sazon, gente. Ai, eu tava... Nossa, fazia tempo que eu não tava usando Sazon, mas agora tô com um negócio de vez em quando pra temperar uma carne, alguma coisa, usando Sazon de novo. Um pacote de coco ralado, 100 gramas. E um pacote de flocos de coco, de 100 gramas também. Os dois só coco. 3 pacotinhos de tangue de limão. 4 de laranja. E 3 de uva. Um sabor a mim, que eu acho muito gostoso esse temperinho aqui. Um saquinho, daqueles saquinhos de freezer, né? Uma embalagenzinha com 50. Uma azeitona dessa picadinha aqui. 4 refrigerantes. Gente, era 4 refrigerantes. Aqui só tem 3, mas tá faltando um de tubaína, tá? Não tá aqui não. Acho que já pegaram aqui enquanto eu fui pra igreja. Creme de leite. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu peguei 7. Gente, esse mês eu peguei o líder, que o preço dele tava na promoção. É bom também. Então, eu peguei esse. Não peguei o Piracanjuba esse mês, porque o valor tava bem mais alto. Peguei 4 caixinhas de leite condensado Piracanjuba. 1 vinagre de álcool. 4 litros de óleo. 5 caixinhas de leite. Um pão de forma desse Vó Neuza aqui, que nós já abrimos. Nós fizemos lanchinho agora quando eu cheguei da igreja. Uma balinha dessa Fine, gente, mas essa é de 250 gramas. É o pacote maior. O Matheus pegou. Ele também pegou uma batata... Uma batata chips, né, filho? Tipo aquelas Ruffles, né? Pringles. Ah, Pringles. Tipo Pringles, gente. Mas é da... Pringles. Ai, tem que falar certinho. Olha lá, gente. Peguei batata doce. Tava R$2,59. Peguei manga, R$5,59.
maçã, 6,99. O alho, 15,99. O limão, 2,89, gente. Abobrinha menina, aquelas abobrinhas, né? Ó. Estava quanto quilo? Gente, acho que não saiu pro quilo aqui, não. Pimentão verde. Saiu assim. E a cebola. Ó, 3,49. Gente, continuando aqui nosso vídeo de compra, né? Faltou ainda aqui os frios. Então, eu peguei... Deixa eu tirar aqui. Ó. Um pacotinho desses aqui de massa de pastel. De 1 quilo. Uma ricota fresca. Dessa Ipanema. 2 copinhos de iogurte. Desses iogurte natural aqui. 2. Deixa eu tirar aqui. 1 pote de margarina desse Qualy de 1 quilo. 1 bandeja de iogurte Batavo. 1 pacote, gente, de calabresa. 1 pacote de calabresa. Onde que tem o quilo aqui? É 2 quilos, gente. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ah, tá aqui. Tava do outro lado, ó. 2 quilos da Frimeza. O bacon. Pegamos esse aqui com 926 gramas. Ó, olha, tá bem bonito. Da Frimeza também. E essa outra manta aqui, ó. Que tem mais 1,224 kg. Da Frimeza também, gente, ó. 1 presunto desse Frimeza. Esse aqui é de 200 gramas. 1 pacotinho desse Happy 10 aqui. E também, gente, ó. 1 pacote de mussarela de 500 gramas, ó. Que nós já abrimos aqui pra comer. Fizemos um lanchinho. E também esse apresuntado aqui, que ele é muito gostoso. Ele também é de 500 gramas, gente. Então, esses dois aqui já estão abertos, ó. Vou colocar eles no suporte de frios. Aqui, eu peguei... Deixa eu ver se eu acho aqui, gente. Ó, filé de peito. 1 pacote de filé de peito. 2 pacotes de filé de peito. 2 pacotes de filé de peito. 3 pacotes de coxa sobre coxa. Copacol. Ó. 8. Esse daqui também. Molhou, gente, porque tá derretendo já, ó. E mais esse daqui. Então, 3 pacotes. E de frios, gente, pra completar, foi esse pacote de batata aqui. Ele é... de 2 quilos, gente, ó. Esses daqui são os frios que nós pegamos. Gente, então essas daqui foram as compras que eu fiz esse mês, tá? Espero que vocês tenham gostado. É, eu mostrei aí o preço pra vocês no mercado. Conforme eu fui pegando, eu procurei ir mostrando pra vocês. E as coisas estão muito caras, né, gente? Meu Deus do céu. Mas a gente tem que louvar a Deus e agradecer pela oportunidade, né, de conseguir ir ao mercado. E que o Senhor abençoe a dispensa de todos vocês também. Que Deus encha o celeiro, que nunca falte o pão de cada dia. E é isso daí, meus amores. É, acho que eu mostrei tudo. Eu espero que eu tenha mostrado. Se eu esqueci alguma coisa, eu mostro de novo, tá bom, gente?